Labor é a palavra que deu origem aos robôs de combate, desenvolvidos com a finalidade de substituir a obra humana. Os robôs Labors estão sendo usados para várias finalidades, onde a maioria deles está trabalhando na polícia fazendo a patrulha diária. Mas há outros robôs que estão sendo usados para fins malignos. Distribuição Fox Film. Confusão na polícia. Versão brasileira Master Sound. Esse mundo está completamente mudado. Aí está, finalmente apareceu. Elemento dentro do robô. Desligue a chave geral no painel de controle e sai com as mãos na cabeça. Vamos lá, assuma. Aí está a minha grande oportunidade. Vamos acabar logo com isso que eu quero ir para casa. Espera! Você aí, aonde pensa que vai? Você não está autorizado a manipular esse robô. Será que eu já posso tomar alguma atitude? Seus idiotas! Vocês não sabem o que eu estou passando na minha vida? Sabemos sim. Desça para conversarmos. Ai, cale a boca, eu não vou descer. Seu idiota, você vai ver. Espera, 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 Fukuda! Pode deixar comigo! Agora você vai ver! Ah! Ah! Me grita! Me solta! Me larga! Eu já disse pra me soltar! Me larga! Para com isso! Socorro! Tadinho! Seu idiota! Me larga! Você vai ver só! Me larga! Você vai ver! Vai virar uma lata de atum! Mas que vergonha! Muda! Atrás de você! Para com isso! Me solta, seu... Thank you.
Fukuda! Ele está vivo. Nossa. Vocês conseguiram estragar uma boa parte. Como está por dentro? Acho que vai precisar trocar o painel inteiro. Mesmo que tenha conserto, eu não sei se teremos peças. Senhor Sakaki, eu não estava acostumado a manipular esse tipo de labor e... Daria no mesmo se você manipulasse qualquer outro tipo de labor. O quê? Para mim está bem. E já estou pronto para trabalhar, senhor. Então vão correr um pouco lá fora, vocês dois. Não? Eles estão correndo muito. Ah, enfim, Goto, onde você esteve? Eu estive lá na central. E é sobre aquela verba? Isso, eu não aguentei ficar e vim embora. Depois de tanto tempo, eles ainda não decidiram o que vão fazer? É, está levando muito tempo mesmo, mas eu confesso para você, Shinobu, que não sei por que eles não resolvem logo esse negócio de liberar mais verba e contribuam assim para que os robôs labores funcionem bem. Como assim? É, Shinobu, o governo realmente está investindo muito dinheiro nos labores, mas... Ele ainda não percebeu o prejuízo que está levando. Eu acho que a ideia de substituir a obra humana pelas máquinas não será mais necessária. Você concorda comigo? Não pensou na possibilidade de que a qualidade dos labors poderia aumentar se eles investissem mais dinheiro? Como? É. Realmente. Mas no ano passado, houve um caso parecido como esse. E todas as pessoas que trabalhavam comigo na central estavam com medo de perder o emprego. E assim todos começaram a se empenhar mais nos seus trabalhos. Nossa, foi muito divertido. Conhece alguém que foi mandado embora? Ah, eu vou descer! Eu vou descer! Deve ser aqui. Quinto comando. É aqui. Eu tô atrasada. Quem é aquela ali? Mas que estranho. Como pode ter acontecido uma coisa dessas? É que ele não está acostumado com esse labor. E tem como consertar? Mas é claro que tem. No entanto, parece que vocês não precisam mais se preocupar com ele. Como assim? Me digam uma coisa. Vocês não ficaram sabendo? De quê? Querem ver? Agora eu vou virar história. Sou sim. Por quê? Porque o meu grande sonho sempre foi trabalhar nessa área. Nessa área com os labors? É. Eu estou há horas procurando o responsável pelos labors para que eu possa me apresentar. Só que eu acho que eu me perdi. Você disse que está procurando por quem? Fala, garota! Se você está procurando essas pessoas, então é para o sul da central. Ah, é. Mesmo assim, eu não sei. Ora, é o mesmo local de onde você veio. O quê? Então eu estou indo para o lugar errado? Entendido. Me desculpe, senhor. Ela é doida. Prestem atenção. Prestem muita atenção.
Esse é um dos maiores sistemas operacionais desenvolvido pelo Shinohara Junko. Esse é o Pet Labor 98AV, um dos mais avançados sistemas. Já! Mas assim eu não posso ver. Pode deixar comigo. O que foi isso? O que está... Alguém está roubando o Pet Labor. Cuidado, Shiro! Alerta! Alerta! Não deixe o caminhão com o Labor sair da central! Cadê? Ali. Fukuda, vem! Vamos! Avisa a central, senhor! Mas, senhor Asuma! O que? Fala! A chave do carro está no meu quarto! Mas você também! Com licença, podem me ajudar? É que eu acho que eu estou perdida. Não é hora de falar sobre isso! Onde está o meu Labor? Onde está o meu o quê? Eu não acredito! Por quê? Por quê? Peraí, se você quer tanto ele, então vai lá pegar. Entendi. Suspeito conduzindo o caminhão com um Labor a bordo. Que sorte! Me empresta só um pouquinho? Tá. Pet Labor Afonso. Pet Labor Azuka. Subam nos Labors depressa, todos vocês, e tenham cuidado. Como lá vamos nós de novo? Infelizmente, o Labor que acabou de ser roubado é um dos maiores robôs Labor já construído. E se ele cair em mãos erradas, nós estaremos com um grande problema e eu estarei perdido. Ah, mas não precisa se preocupar. Nós estamos juntos nessa. Eu acho que não. Eu não me sentiria bem se alguma coisa acontecesse com alguém da minha equipe por minha causa. Imagina só, Shinobu, alguém sendo demitido dessa forma. Eu iria me sentir péssimo. Eu não estou acostumado com isso. Mas Gotô... Shinobu, pode deixar por minha conta. Confie em mim. Eu sei o que eu faço. Grupo 1, atenção. Preparar para iniciar a operação. Com licença. Hã? Nós podemos ajudar em alguma coisa, senhor? Claro que sim, Schmidt. Vocês podem tomar conta da central. Tomar conta da central? Ou melhor, vocês podem vir comigo na viatura. É um pouquinho apertada, mas cabe. Asuma, está na escuta? Onde é que o senhor está, chefe? Eu acabei de sair. Qual é a sua posição? Eu estou indo atrás do caminhão pela rua Kaido. Ah, e tem mais uma coisa. O quê? Ah, eu também estou seguindo uma pessoa que está indo hoje se apresentar na central. Pode falar. Tá. É uma mulher que tem um sorriso nos olhos, de cabelo curto, mas é meio desajeitada e não para de falar no robô Labor. Então, por que é que você não vai ajudá-la? Ajudá-la? Por quê? Bem feito. Tive uma ideia. Tô indo! Ai! Ai! O que é que a mocinha pensa que está fazendo? Desculpe, depois eu explico. Eu vou pegar o seu carro emprestado. Hã? Muita calma! Dê essa coisa! Ih!
Você não viu ninguém dentro da viatura? Ninguém. Então era um fantasma? Não podemos danificar mais nenhuma viatura. Mas, chefe... Não precisamos nos preocupar mais com ela. Fique tranquilo. Desculpe, o senhor conhece ela de algum lugar? Para onde está indo o nosso caminhão agora? Está indo para o sul de Jimba. É, pelo jeito eles estão indo para um lugar totalmente deserto. Nós não podemos perdê-los de maneira alguma. Então siga este caminhão e qualquer coisa me comunique, por favor. Entendido. Nós não sabemos como ficaram as coisas, portanto eu vou pelo ar e vocês levem a viatura para a central. Ah, ufa! Nossa, que cheirinho de novo! Mesmo que a garota consiga entrar no label, como é que ela vai manipulá-lo, hein, Asuma? Olha, eu acho que ela vai ser capaz. De manipular aquilo? Ela parece ser bem melhor que você. O que é que você disse? Você não tem respeito pelos mais velhos, hein, seu desgraça? Eu vou ajudá-lo. Para de resmungar e fala claramente! Eu não falei nada! Pelo jeito, tudo que tem aqui foi o que eu estudei. Peraí, tá na escuta? Quem é? Eu sou o Asuma, do segundo grupo de operações especiais. Que bom! Finalmente liguei o painel de controle. Você sabe controlá-lo? Ainda não, mas eu sou capaz. É melhor parar de mentir, garota. Você poderá ser condenada por roubo ou... Não atrapalha! Siga as minhas ordens. Escuta, bem embaixo do painel de controle, você vai achar um botão que pode acionar... E coloco o CD de memória no painel de controle. Quando o caminhão parar, eu... Ih, acho que parou. Obrigado. O meu trabalho já está concluído. O resto é com você. Tudo bem. Pode deixar o resto comigo. Se ninguém seguiu você, ninguém saberá de nada. Hã? Será que tem alguém lá dentro? Não, acho que não. Se mexeu. Olha, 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 olha. Não dá nem pra acreditar. Atenção, estou chegando pela frente. Ah, eu não acredito. O que eu faço? Esse robô possui uma arma opcional de calibre 37. Como é que ele possui uma arma dessas? Acho que você está sem balas. Tome cuidado. Não se mexam, eu atiro. Isso é mentira. A arma está sem balas. Ele sabe disso. Mexa-se. Me mexer? Como me mexer? O que eu faço agora? Tem dois pedais embaixo do painel. Você pode controlar o robô usando eles. E usando eles dá pra você fugir também. Só que eu não vou fugir. Se eu fugir agora, eu nunca mais vou poder usar o meu robô Labor. O que você tá dizendo? Você tá maluca? Se você ficar aí, eles vão acabar com você. Eu não vou. Garota maluca! Vamos sair daqui! Então entra logo! Seu! Alguma coisa saiu! É o cacetete! Lute com ele! Ah!
Cuidado, à direita! A garota é demais. Atenção, todos parados. Todos vocês. Aqui é o chefe do segundo grupo da central de polícia. Fiquem todos parados onde estão. Aqui é o chefe Cotô. O caso já foi resolvido. Desculpe-me por ter dado trabalho a vocês. Viaturas, retornem à central. Um robô Label que foi roubado e depois uma mulher que o trouxe sem nenhum arranhão. Não dá pra acreditar nisso. É um Label feito de fibra de carbono, que é leve e resistente. Ela teve muita sorte mesmo. Aí, pessoal. Eu vou apresentar a sua nova parceira da equipe para manipular os Labels junto com vocês. E aqui está ela. Hã? Sou Izumi Noaki, do segundo grupo de operações especiais da Central da Polícia. Vim operar os robôs Labels. Muito prazer, senhores. Me dê um abraço, Midnight Blue. O ônibus é à meia-noite. Vamos pegar Midnight Blue. Embarque comigo pro sonho se realizar. Eu faço perder um sonho, mas continuarei mesmo dormindo. A energia caiu, eu vi isso pela TV. E quando amanhã eu acordar, resolverei o que fazer. Olhe pra mim e diga o que você está pensando. Espero que possa entender. Pois tudo que eu faço é porque me preocupo muito com você. Me dê um abraço, Midnight Blue. O ônibus da meia-noite, vamos pegar Midnight Blue. Embarque comigo pro sonho se realizar. Midnight Blue, o ônibus da meia-noite, vamos pegar Midnight Blue. Embarque comigo pro sonho se realizar. Os chefes da central da polícia fizeram um teste com os robôs Labels e, aproveitando a oportunidade, ficaram observando cautelosamente os movimentos dos seus policiais. Mas por que fizeram isso? O quê? Isso é verdade? Vão pôr um novo Label para funcionar? Vai ser meu! Então se esforce no seu trabalho! Não percam o próximo episódio com a chegada de Canuca!